Então, chegamos aqui no centro comercial bancário aqui de Sobradinho. Acabamos de pagar aí um helicóptero descendo. E aqui, ó, é o centro bancário, ó. Tem um BRB, Caixa, lá atrás ali Banco do Brasil. Vamos dar uma volta aqui para nós conhecermos e registrarmos aí um pouquinho mais do centro agora de Sobradinho, aqui Distrito Federal. No Planalto Central. Vamos lá, deixa eu ver se eu volto pro centro. Quadras comerciais ali. Então, olha só. Daqui para lá nós temos um novo setor comercial. Ali atrás tinha administração regional. Cara, o tamanho dessa farmácia, como ela faz propaganda, estilo supermercado ali. E aqui, ó, a área comercial aqui concentra não só lojas, com muitas barraquinhas também, mas há algumas lojas gigantes, olha aí. Vamos mais, vamos registrar mais aqui. A gente vê ali casas. Deixa eu dar uma volta por aqui só pra... Uma coisa pensada aqui no Distrito Federal. Aí, ó, já acabei saindo aqui do bloco da feira aqui, ó. Aí, o tanto de lojas que você tem aqui. Sim, alguns locais aqui tem a tal da feira modelo, que são esses amplos galpões com dezenas de boxes. Que gato que o pessoal fez aqui, né? Pra passar de um lado pro outro. Então vamos por ele também. Aqui, ó, só pra você ter noção. Olha só como são os boxes da feira. Da feira aí. Isso mais pra frente que dá pra perceber melhor. Aí. E ela é gigantesca. Você acha de tudo aí dentro? Provavelmente. Aqui é a praça de alimentação central. E vai se estendendo aí. Outra loja gigante aqui, ó. Mundial. O prédio aí ajuda a ter uma noção do céu. E fechou esse estacionamento aqui, vamos sair daqui. Thank you.
Beleza. Vamos voltar aqui para a principal. Já deu para ter uma noção aí, né? Do centro aqui de Sobradinho. Vou entrar aqui. Aí vou descer um pouco mais. Vou dentro aqui por trás aqui. Na cidade. Ao terminal rodoviário, Sobradinho, bem grande também, bem extenso, integra tanto rodoviário como transporte urbano. Saímos em uma das avenidas de entrada e eu vou pegar por trás aqui da rodoviária. Tem condições aqui sim. Canal TV no meio da rua do Distrito Federal. Aí está a rodoviária de Sobradinho. E terminal urbano também, né? Bacana que do lado de cá tem uma feirinha. Ao lado do estádio aqui, ó. Nossa, acabamos registrando tudo. Aqui, então agora nós estamos aqui na parte comercial. Só dá pra ver o entorno do estádio ali, né? Aqui uma espécie de polo esportivo. E é isso aí. Daqui para baixo já parece ser região mais residencial. Bacana, né? Sobradinho, DF. É isso mesmo, a super promoção. É isso mesmo aí, ó. Super promoção aqui no TV, no meio da rua. Aí eu vou pegar por trás aqui, que vou sair de volta lá na região dos bancos. E aguardar o meu contato aí para poder. Irmos embora. Vou lá no regional. Vou encerrar aqui, ó. Bem no meio do comércio aqui. Bloco inicial aqui. Sobradinho. É isso aí, amigos. Se inscreve no nosso canal. Olha aí. O Fujioka é forte aqui. Em tudo quanto é lugar que você vai, o Distrito Federal, você acha dela. Fechou. Tá aí. Sobradinho no TV, no meio da rua. Centro. De rodoviária.